Oi, eu sou Mari Trevisan, professora e designer de amigurumi, e hoje, em parceria com os fios Natural 6 Cabos das linhas Corrente, eu vou te ensinar a tecer essas margaridas super lindas e fáceis de tecer. Quer aprender? Vem comigo que eu vou te ensinar. Para tecer as minhas margaridas, então, eu vou iniciar aqui com o fio amarelo. Estou trabalhando com o Natural 6 Cabos das linhas Corrente e também vou trabalhar com uma agulha de 2,5 mm. Eu vou iniciar aqui pelo meu anel mágico, fazendo o miolinho da minha flor. Então, eu vou entrar aqui, puxar a minha laçada, e aqui dentro do meu anel mágico, eu vou colocar 11 pontos baixos. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10 e 11 pontos baixos. Vou encerrar o meu anel mágico desse jeito. Não preciso apertar tanto o meu anel mágico, que no final a gente faz isso, tá? Pode deixar ele assim, mais abertinho, pra gente trabalhar nas pétalas. Agora, eu vou vir aqui, ó, no primeiro ponto, só pela alcinha de trás do meu ponto, e vou puxar aqui um ponto baixíssimo. Vou fazer o corte deste fio. Puxar esta ponta e agora eu vou girar o meu trabalho e vou vir aqui, ó, pelo mesmo pontinho de trás aqui, ó, que a gente puxou baixíssimo, eu vou passar esse fio aqui para trás, ó, desse jeito. E vou ajustar aqui a tensão desse pontinho, tá? Agora eu vou vir com o fio branco. Com o meu fio branco, eu vou iniciar aqui fazendo um nó corrediço. A minha laçadinha aqui. Agora eu vou pegar aqui, ó, o meu anel mágico e aqui é onde a gente fez o acabamento. No ponto baixíssimo lá atrás, ficou aqui a alcinha da frente do ponto. Eu vou entrar aqui, ó, pela alcinha da frente e também pela de trás, agora pegando o ponto completinho aqui, ó, pra gente iniciar o nosso trabalho. Vou puxar a minha laçada aqui, fechar e subir duas correntinhas. Uma, duas correntinhas. Agora, este fiozinho aqui, ó, branco, que tá aqui, e o fiozinho amarelo que a gente finalizou, a gente vai levar junto aqui em alguns pontos pra gente já dar acabamento para esse fio aqui. Então, eu vou laçar agora aqui, ó, meu fio na agulha. Vou vir aqui, ó, no próximo ponto e vou colocar dentro deste ponto três pontos altos juntos. Vamos fazer, ó, um ponto alto, laço, no mesmo ponto eu coloco o segundo ponto alto, laço e ainda no mesmo ponto eu coloco o terceiro ponto alto. Então, eu coloquei aqui três pontos altos dentro do mesmo ponto. Vou fazer uma, duas correntinhas. Vou vir aqui, ó, no próximo ponto de base e puxar aqui um ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas correntinhas, laçar o meu fio e vir aqui, ó, no próximo ponto e colocar três pontos altos no mesmo ponto. Um, dois e três pontos altos no mesmo ponto. Vou subir uma, duas correntinhas, vou vir aqui, ó, no próximo ponto de base e vou puxar aqui o ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas correntinhas, laçar e no próximo ponto eu vou repetir os três pontos altos. E a gente vai fazer essa sequência aqui, ó, até o final. No total, a gente vai ficar aqui, ó, com seis pétalas. Então, fiz aqui, ó, três pontos altos, duas correntinhas, no próximo a gente fecha com o baixíssimo, sobe duas correntinhas, laça, vem no próximo e faz os três pontos altos. Então, vamos dar a sequência aqui, porque a repetição aqui é sempre a mesma, tá? Vamos fazer, então, como eu falei, no total, seis pétalas do mesmo jeito. Eu tô chegando aqui, ó, na minha última pétala e eu vim pra gente fazer junto a última pétala, tá? Então, eu fiz aqui o baixíssimo, subi duas correntinhas, laço e agora eu vou vir aqui, ó, fazendo as últimas pétalas, ó. Uma, duas, três pontos altos no mesmo ponto. Duas correntinhas e agora a gente vai fechar com o baixíssimo aqui onde a gente iniciou, ó. Bem onde a gente iniciou, a gente puxa o baixíssimo, corta este fio, traz essa laçada, fecha aqui,
vem aqui atrás, pelo mesmo ponto baixíssimo, ó, pelo mesmo lugar onde a gente fez os baixíssimos, a gente passa esse fio aqui para trás, ó, e puxa bem, tá? Agora a gente vai fazer o acabamento aqui, ó. Estes fios iniciais aqui, ó, que eu levei junto enquanto que eu tecia, eu já tranquei ele aqui na minha florzinha, ó. Então, eu vou puxar bem eles aqui, ele já tá arrematado. Então, aqui eu já posso fazer o corte desses fios aqui, ó. Tá? Esse do anel mágico, agora a gente vai puxar com força para encerrar bem o nosso anel mágico, que a gente quer que ele fique bem fechadinho, ó. Ele ficou bem fechadinho. E este daqui que a gente finalizou, a gente puxa bem também. E aí, esses dois aqui, a gente dá um nozinho também. Desse jeito. E também pode cortar aqui os excessos. E agora a gente vem aqui e ajusta as nossas pétalas. E olha que linda que fica a nossa margaridinha. Agora a gente vai fazer a parte da folha da nossa margarida. Então, vamos deixar nossa margarida aqui para a gente tecer a folhinha dela agora. Para fazer as folhinhas, eu vou trabalhar com o meu fio verde e vou iniciar aqui fazendo o meu nó corrediço. Vou iniciar aqui subindo 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntinhas. Agora, eu vou vir aqui a contar da agulha na segunda correntinha e fazer aqui um ponto baixíssimo. Venho no próximo ponto e faço um ponto baixo. Laço, venho no próximo ponto e faço um meio ponto alto. Laço, venho no próximo ponto, faço um ponto alto. Laço, venho no próximo e repito mais um ponto alto. Laço, venho no próximo e faço um meio ponto alto. No próximo, um ponto baixo. Agora, eu tô aqui, ó, na minha última correntinha da virada. Dentro dessa correntinha, eu vou colocar um ponto baixo, vou subir 1, 2 correntinhas e vou repetir dentro ainda do mesmo ponto aqui da virada, mais um ponto baixo. Agora, eu vou trabalhar o outro lado das correntinhas espelhando por esse daqui. Então, aqui, ó, no primeiro ponto eu faço um ponto baixo, laço, no próximo eu faço um meio ponto alto, laço, faço 2 pontos altos na sequência, então, venho nesse, faço um, e no próximo eu faço mais um ponto alto. Laço, faço um meio ponto alto, opa, um meio ponto alto, no próximo eu faço um ponto baixo. E aqui, no pezinho da virada, eu vou colocar um ponto baixíssimo, desse jeito. Agora, aqui eu vou cortar e vou deixar um pedacinho de fio aqui na minha folhinha pra gente depois trabalhar o caule das florzinhas. Então, eu vou puxar aqui esse último baixíssimo, ó, desse jeito. Venho aqui com a minha agulha e trago ele aqui pra trás. Este fio aqui inicial também levei junto nos pontinhos, eu vou cortar. Já tranquei ele aqui em alguns pontinhos, desse jeito. E tá pronta aqui a nossa folhinha. Agora, a nossa folhinha é assim. Eu vou vir aqui com a cola. E eu vou utilizar a cola Pega Mil. E vou colocar aqui, ó, um pouquinho de cola embaixo aqui da minha folhinha. Desse jeito. Vou vir aqui com a minha florzinha, ó. E colar a minha folhinha aqui, ó. Atrás da minha florzinha. Desse jeito. Espero uns segundinhos para a cola secar. E este fio aqui, ó, se eu quero só a florzinha com, eu corto o excesso dele. Senão, eu deixo ele para a gente depois brincar com a criatividade do caule das minhas florzinhas aqui, aonde eu vou trabalhar o meu arranjo. O resultado, que lindinho que fica os nossos acessórios. Quer conferir o resultado completo deste trabalho? Ter acesso a mais conteúdos e ver o que vem por aí? Já segue, compartilha esse vídeo com a sua amiga crocheteira para ajudar ela e até a nossa próxima aula!